Coloque uma xícara de mamão, algumas ameixas secas e um pouco de aveia no liquidificador, adicione leite e bata bem. Use isso como um substituto para o jantar e você não terá mais prisão de ventre. Ele elimina toda a contaminação acumulada no cólon e regula o trânsito intestinal. Digite a palavra mamão para que eu saiba que assistiu ao vídeo até o final e deixe o jantar de lado